Já, mas o pessoal tem que escalar aqui à volta. Estás a ouvir, pá? Leva já nos cornos, estás a ouvir? Voltas a falar assim para mim, não sei o que é que eu te faço, hein? Vê lá, tu vê lá. Estás a gozar comigo, é? Ai, o caralho.